Você já viu vídeos de gatos pulando de susto com pepinos? Parece estranho, mas há uma explicação. Primeiro, o fator surpresa. Gatos são criaturas de hábitos, e um objeto estranho aparecendo do nada em seu território seguro é um grande alerta. Mas a teoria mais popular é que a forma alongada e verde do pepino lembra uma cobra, um predador natural dos felinos. Esse medo é um instinto de sobrevivência antigo. Então não é o pepino em si, mas o que ele representa. Uma ameaça inesperada e um perigo instintivo. Curioso, não é?